Estava no avião Lula, Neymar, Bolsonaro e um estudante. De repente, o piloto do avião virou e disse: "Atenção, senhores passageiros, o avião vai cair e temos apenas 3 paraquedas para a tripulação. Se virem." Aí o Neymar então pegou e disse: "Pessoal, eu preciso ganhar a próxima Copa do Mundo. Eu não posso morrer." Pegou o primeiro paraquedas e pulou. Aí o Lula virou e disse: "Coopere Bolsonaro, coopere estudante. Eu sou o cidadão mais honesto desse Brasil. Eu não posso morrer." Pegou o segundo paraquedas e pulou. Então Bolsonaro virou para o estudante e falou: "Meu prezado estudante, você é o futuro desse país, meu jovem. Vou me sacrificar por você. Pode pegar o último paraquedas." E não, Bolsonaro! Ainda restam 2 paraquedas. Como assim 2 paraquedas? É que o Lula pulou com a minha mochila.